Oi, eu tô aqui em Marmelópolis porque eu queria mostrar aqui esse fruto, que é o marmelo. Ele pode ser feito em forma de doce, do qual era mais popular antigamente. O marmelo é da família Rosaceae, que é a mesma família da pera e da maçã. Porém, ele é o em questão de gênero, ele é o único representante. Ele tem a origem em regiões da Ásia Menor e do Sudeste da Europa. Por isso, ele pode ter nomes como marmeleiro da Europa ou pereira do Japão, do qual também tem a ver com sua semelhança a peras. A árvore é de pequeno porte, onde tem um tronco torcido, áspero e em placas. Ele tem flores que têm tom rosa amarelado. O marmelo pode ser consumido de diversas formas, como doce, onde é consumido de uma forma similar à goiabada. No Brasil, é mais comum ser consumido na forma de marmelada. Doce tem origem em Portugal. Em Portugal também pode ser encontrado o marmelo assado ou cozido. E também pode ser comido cru, do qual também tem um gosto parecido com uma mistura de maçã e pera. Mas não é muito comum. Ou até em sopa. Eu até ouvi falar também que o marmelo tem propriedades medicinais. Muita gente não conhece o marmelo em natura. E existe até um festival em Marmelópolis, que é especialmente feito por causa do marmelo, que ocorre anualmente. Ask Johnny D and in which mode you call.